portadora de toda região. TNT está atendendo todo o povão. TNT está no coração do povão. TNT, ela atende todo o povão. Em SEDEX, em transporte de caminhão. TNT, ela viaja por este mundão. Em SEDEX, transporte de caminhão. TNT está cortando o sertão. TNT está atendendo toda a região. TNT está cruzando o sertão. TNT está tomando conta deste mundão. TNT, ela atende toda a região. Em SEDEX, em transporte de caminhão. Transporte de caminhão.